fala é Matamita e hoje estou aqui com Steve B. Fala aí, Steve B. E aí, galera, beleza? Hoje a gente vai estar gravando Beleza. uma série, na verdade, é uma série. O Noob Sortudo não pode estar aqui com a gente gravando, mas a gente vai estar gravando mesmo assim uma série sobre sobrevivência na floresta, a dupla de sobrevivência. E esse aqui, Steve B, é o convidado. Só que aí o Noob Sortudo não pode estar aqui gravando com a gente, mas a gente tá aí gravando, beleza? A gente mal nasceu e achou esse precioso, quer dizer, preciosa jungle aqui. Chama diamante, pérola. Pérola não, esmeralda. É, estamos tudo aqui no baú. Tá ali no baú Tudo aqui no baú. em cima. Que baú, cara? Caixa de guardar ferramentas. Tá. E eu tô zoando aqui. Ah, o baú. Aí, ó, 3 esmeralda, flecha, diamante. Um livro, vamos ver com que esse livro foi lançado. O meu só em português. Repulsão 2. É, até que... Repulsão até que é bom, mais ou menos. Mais ou menos. Foi muito bom. É, mais ou menos. Foi muito bom a gente ter achado essa jungle aqui, ajudou bastante. Principalmente as pedregulhas, essas coisas. Minério muito fácil. Onde você vai, seu louco? Tá chovendo? Se molhar. Então é isso aí, galera. Tá gravando aqui. Beleza? Tô dando um pouco de lag no meu mind aí, mas tamo aí. É, mas assim. É mais ou menos esse computador tem. E vamos lá então. Ô Steve, eu vou sair pra zoar aqui, tá? Tô zoando, vou sair pra... Se eu pegar uma madeira. Na verdade esqueci de fazer umas coisas aqui. Esqueci de fazer um machado. Vou pegar um pouco de madeira. Você tem stick aí, velho? Eu tenho. Dá um pouco aí, porque eu não lembro como que... Eu não sei nem se tem como, velho. Eu vi uma vez meu primo convertendo outra coisa. Ah, não, é só com bloco de ferro, eu acho que com bloco de diamante, ouro que dá pra converter. Tipo, você faz o bloco de ferro, depois você põe o bloco de ferro na bancada de trabalho, vira os ferros normal de novo. Valeu, parceiro. Valeu. A gente tem outro convidado também, tá, galera? É o Shang. É o nosso outro convidado, ele já gravou alguns vídeos aí, mas eu perdi os vídeos. Perdi 7 vídeos no canal. Mas a gente vai gravar aí de novo pra vocês. Acho que amanhã a gente grava o vídeo, hoje mesmo. Mas provável amanhã que eu vou gravar com o... Aí o Xande talvez tá aí, não sei, o Steve B também. É. Aí daqui uns dias... Ah, e esse server aqui é do Steve. Ele gravou pelo Eternos. Ele fez. Madeira boa. Beleza. Esse lag aí, galera, que eu tô gravando, tá? E também porque eu tô sem Optifine aqui. Mas tamo aí. Tô achando que eu vou minerar, hein, Steve? Beleza. Olha, cara. Oi. Eu achei uma caverna. Beleza, eu vou dar TP pra você. Uma caverna com ferro. Ah, galera, a gente tá com os cheats que a gente tá aqui Keep Inventory. Só que a gente só tá usando só. A gente tá usando XP, nada disso daí. Vou dar TP pra você. Tem ferro aqui, nasci em cima do ferro. Nossa, que bug, o ferro voltou, mano. Nem como acontecer isso. Oh, beleza. Tô precisando disso aqui. O bug do satanás. Nossa.
isso, velho? O quê? Esse bug, velho. Aí, bloco volta. Aí, pra você não voltou. Mas é assim mesmo. Odeio isso, velho. Nossa, por aqui eu vou por ali. Ah, morcego vai me matar. Nossa, nada a ver. Pega. Ah, bom que parou, mas não tá voltando. Achou bastante ferro aí? Achei. Eu achei um aqui em cima aqui. Nossa, o moleque não tá deixando não pegar o ferro. Toda hora eu perco o controle do mouse. Na verdade eu tô sem mouse, eu tô no meu touchpad aqui. Deixa eu ver se eu acho mais uma caverna aqui. Não, não. Sai daí, eu vou tampar. Hã? Pode tampar, eu não tô mais Eu vou aí. tampar. Pode tampar, eu não tô aí. Beleza. Árvorezinha. Quebrei de novo. Opa! Oi, tchau, tchau, tchau. Nossa, o moleque tá olhando tão... Volta. Esse é chato. Nossa, veio atrás do bloco. Morreu. Que legal, matar ovelha, só que não. Mais uma bugada. Achou o ver? Achei, que facilidade. Bugada no bloco. Que facilidade pra matar ovelha agora. Ah, e você achou quantos ferros aí? Eu achei 7. Eu achei 2. Vou fazer pelo menos uma cama lá. Deixa eu ver se eu acho mais aqui. Preguiça de caçar, velho. Tá doido. Opa, que é isso? Parece que eu joguei Minecraft. Sendo que eu não sou viciado. Mas esqueleto. Ah, merda. Ih, cadê o esqueleto? Eu achei e não achei. Nossa. Não entendi essa. Eu achei uma montanha que parecia que ia sair desse lugar, dessa floresta aqui, mas não saiu. Vou pegar uns frangos aqui pra nós. Fazer um frango assado. Beleza. Oxi. Que é isso, velho? Ui, acreditei que isso foi um super 2. Achei outra caverna, eu acho. Não sei se é caverna. Quebrar com espada. Ah, não é. Nossa, que legal. Caverna. Nossa, mano, que floresta densa. Opa. Só floresta, hein? Ah, que bosta. Velho, bioma chato. Ah, cara, cheio de zumbi aqui, velho. Ai, nossa, velho. Ravina, dá TP, Ravina. TP, não. Dá TP logo.
Nasceu na água. Deixa eu ver. Tá meio bugado aqui. Nasci. Eu dei TP pra você de novo, tô aqui. Nossa, que leque, nossa. Ô, preguiça de pegar uma arma, velho. Nossa, velho, olha o tamanho disso, cara. Vem aqui. Tô indo. Caraca, velho. Olha, ouro ali. Já Eu achei que essa fosse a ravina. Mas é uma ravina embaixo de outra. achei, vi ouro ali. Se a gente conseguir chegar pelo menos na água ali, aí a gente desce pra água. É algo desses carvão. Você tem carvão? Tem. Tem acho que 33, uma coisa assim, 40 agora. Beleza. Ah, ferro ali. Não sei se eu vou ali. Deixa eu ver se tem bloco, não tem. O cara vem minerar, vem sem bloco. Legal. Gente, consegui passar pro lado. Eu vou dentro, já. Nós já tô vendo zumbi já. Achei ferro aqui, velho. Se eu fazer um buraco, eu acho ferro. Incrível, cara. Como eu sou pra achar ferro? Eu vou fazer uma fornalha. Beleza. Fiz um buraco e achei ferro. Ih, achei que eu ia cair, velho. Você fez a ponte aqui pro outro lado? Fez. Isso. Deixa eu ver se meu pedregulho ele tá pelo menos chegado. Deixa eu ver se eu consigo. Cara, eu vou pular. Você fica Vai pular? Você fica aqui na parte de cima enquanto eu fico pegando ele na parte de baixo. Só que eu vou pegar a espadinha porque tem zumbi. Foi. Que mimado. Eu vou aí te ajudar. Tá em cima, né? Tô. Ah, beleza. Lá de novo. Eu tô fazendo ferro aqui. Ô, caramba, sempre erro. Vai na lava.
tem uma picareta de ferro aí. Aí eu dou TP pra você. Não tem não. Tem 10 ferros aqui. Pega os ferros. Ó, tem mais duro aí. Eu tento matar um morcego, né? Acho que eu vou voltar, porque tá muito. Ai. Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Esse foi o primeiro capítulo primeiro episódio da série Dupla da Sobrevivência. A gente teve o nosso convidado Steve B aí com a gente. Talvez vai estar da próxima vez, não sei. É. E foi isso. Fala um tchau aí pra eles, Steve B. Falou! Falou, galerinha do YouTube. Valeu! Ui, ai, delícia!